Boa tarde. Então, hoje eu tô aqui com os peixinhos. O que acontece? Por que está nesse momento? Porque justamente eu vou passar para vocês. Olha. Colocar na água, vai ficar bem isso, né? Aí, dentro da água, se tirar fora da água, o que vai acontecer? Vai espalhar, vai ficar toda essa cozinha, vai ficar aquela, dando dois trabalhos, porque depois tem faxina, né? Ela faz. Faxina é caro, concorda? Então, aqui você vai tirando a escama dentro da água. Pode notar por dentro, tá? Transparente, normal. Então, tira esse usa aí. Na hora que você ver, já tá limpinho. Bom, aqui eu só tô dando meu exemplo, porque na verdade eu já tirei, tá? Então, olha para você ver que tudo é escama, espalharia por toda a pia, talvez até por toda a cozinha, né? Bom, então, agora, depois que eu estou limpando, tirei tudo. Agora repare, eu passo a mão, até mesmo a unha, minha unha está limpa, tá? Aqui, ó, não tem nenhuma escama. E também não tem sujeira na cozinha. Ninguém merece. Além de fazer o peixe, ainda a gente vai ter que estar limpando. Tá bom? Então é isso, senhores e senhoras. Olhem só. Tirou tudo. Não tem mais nenhuma escama. Então, a minha pia ela está totalmente livre. Ó, aqui ainda tem, ó. Ó, dentro da água, ó. Vendo? Faz até um barulhinho assim. Tem que ser grande, se possível a pia for maior, melhor ainda. Você vai estar fazendo tudo dentro da sua pia, certinho? Ó. Então, agora eu vou tirar, eu vou escorrer a água, tá? Eu tenho um escorredor, eu tenho um tampão da pia, para não cair, né? Pra pia dentro e entupir. Porque isso também é muito importante, certo? Agora eu vou mostrar pra vocês. Olhem só. Vejam só como que está isso aqui. Tirei toda a escama do peixe. Ficou muito bacana. Aqui. Tá vendo? Olha. Tá tudo aqui. Então agora é só, né, fazer o normal, você sabe, limpar também dentro de uma bacia, mas que seja dentro da água, tá bom? É isso aí, meus queridos amados. Que Deus abençoe vocês, que Jesus dê um maravilhoso dia, ou noite, ou tarde para vocês, tá bom? Em nome de Jesus. Beijinhos.